Olá, segundo ano. Hoje nós iremos fazer o capítulo 3, estudar sobre os numbers e os farm animals, e o capítulo 4, estudando os family members, os membros da família, ok? Vamos lá? Então, na página 10, nós iremos abrir na página 10 e estudar os numbers, os numerais, e os farm animals, animais da fazenda. Vamos contar de 1 a 10 juntos em inglês? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como é que nós escrevemos esses numerais? 1, O-N-E. 2, T-W-O. 3, T-H-R-E. 4, F-O-U-R. 5, F-I-V-E. 6, S-I-X. 7, S-E-V-E-N. 8, E-I-G-H-T. 9, N-I-N-E. 10, T-E-N. Quando nós vamos falar a quantidade de animais, em inglês sempre nós falamos primeiro number, primeiro número, e depois o nome do animal. Por exemplo, se você vai dizer que você está vendo um cavalo, então você vai dizer em inglês one horse. Duas galinhas, você vai dizer two hens. Three sheep, três ovelhas. E assim por diante, ok? Então, sempre primeiro o numeral e depois o nome do animal em inglês, ok? Então, vamos prosseguir. Vamos realizar agora as páginas 11, 12 e 13 do capítulo 3. Vou dar alguns exemplos, ok? Vocês terminem a partir desses exemplos. Então, primeira questão: Reads in color. Pinte as barras verticais de acordo com a legenda. Exemplo, 8 hens corresponde a 8 galinhas. Então, vocês vão pintar 8 quadradinhos. E assim por diante, com as cores que vocês quiserem, ok? Segunda questão, look and write. Observe e descreva as fotos. Agora, nós vamos para a página 12, segunda questão, tá? Um exemplo do que aparece aí são 4 cabras. Como é que escreve em inglês? 4 goats. Você pode dar uma pausa, copiar. E fazer os outros seguindo esse exemplo. Terceiro, look, count and complete. Observe a ilustração, conte os animais e complete os espaços em branco. Exemplo, você tem aí galinhas, quantas tem na imagem? São seis, né? Então você vai escrever em inglês six hens, ok? Continuando agora, capítulo 4, This is my family. Então, nós vamos estudar agora sobre os family members, os membros da família. Página 17. Observe os quadrinhos e grife as palavras mother, grandma e sister. Mãe, avó, irmã. Ok? Repita com a teacher. Mother, grandma, sister. Agora, na página 18, nós vamos ver a segunda questão. Observe que tem várias imagens, né, de membros da família, mas tem uma representando aqui na tela, né? Observem. Olha como é bonita essa family, né? Vamos agora estudar os membros da família em inglês? Repita com a teacher. Grandpa, avô, grandma, avó, father, pai, mother, mãe, sister, irmã, brother, irmão e baby, bebê, ok? Novamente, grandpa, grandma, father, mother, sister, brother e baby. Agora vamos realizar as atividades das páginas 18, 19, 20, 21 e 25, ok? Até a próxima videoaula. Bye, bye!